Voy derecha. Boa. Voy derecha, voy derecha. Esquerda. Tem um Edge lá em cima, Eclipse na esquerda. Eclipse na esquerda. Tem dois, três snipers lá em cima. Tudo sniper, mano. Esse é o hack ali. Boa. Foi um. Gente, sem respawn rápido. Sem respawn rápido e não pode explodir mag, tá? Taca, taca, tu desce, cachorro, tu desce. Cara, que tiro aí. 9-5. Bueno, bueno. What? Tá sem habilidade, é porque? Ele só está sem habilidade. Tirei o Sika, tirei o Sika. Tem 8 na frente, hein? Dois direita, dois direita, dois direita. Vou congelar, não, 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 vou congelar. Vou congelar, viu? 3 esquerda, no meio, base. Ó, oh, vou congelar no meio, relaxa. Recua, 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 recua. Ele soca sozinho. Recua, recua, 10 esquerda, segundos. Esquerda, 10 então. Segundos. Recua, recua, 10 segundos. Recua, boa, boa. 4, gê, 3. Buena. Nem eles mataram. 1, 0. Bueno, bueno, bueno. Bueno, mantém, mantém. Um direita, um esquerda, dois meio. Sujo. Acompanha o risco, cachorro. A Edge né, aqui embaixo. Volta aqui nosso no meio, volta aqui do Goro no meio, parado, parado, volta aqui parado, precisa de ajuda. Bueno, bueno, bueno. Buena, obrigado. Jogou muito. Não sou cobertura, senhor. Bueno, bueno. Ó, oh, cancelou. Um guarda aqui embaixo. Dois esquerda, dois esquerda, um abarro. Solis, solis aí embaixo, solis aí embaixo. Abarro, solis. Bueno, bueno, tem outro, tem outro. Um Surge, um Nomad. Morto. Bueno. Oi, Nomad. Boa, Castor, joga muito. Ajuda, ajuda. Ai, meu Deus. Ok, dois na frente só nesse, hein. Ticker, direita, ticker. CK Panther na base. Outro cachorro, dá outro não, Nomad no meio. Vai não? Como é que dava se tá descarregado? Ah, sim, pensei que tava tirando um por um. Eclipse no fundo, direita. Quebrado, Eclipse. Arma X, esquerda de barro. Bueno, Hisoka. Ticker em mim. Tênis um esquerda, um meio. Um esquerda, um meio. O meio tá travado. Perdeu o escudo. Boa, tem né? dois na mira. Meio, bueno. Boa, Stoka. Tem um esquerda. Esquerda. Esquerda arriba, eu. Arriba, esquerda. Bueno. Boa. Acabou. Avança. Pressão. Não precisa. Tô travado aqui. Creo que um deles não estava jogando. O meu jogo tá travado, tô travado. Eu não tenho problema com isso. Tá me ouvindo? Sim. Ah, tá. Mas acabou eu já? Também. Eu quebrei, eu fiquei andando no vazio. Mas e o resto eu consigo jogar, então. Então, tinha um. Oi, direita, oi, tinha outra pessoa. Era um Eclipse que tava lá no meio, lá parado. Ah, não era eu não. Ninguém não no meio. Aqui embaixo não. Aqui no meio não dá nada não, viu? Ó, todo mundo foi pro mesmo lado, hein? Vocês estão fazendo isso sempre nesse mapa. Não, cachorro. Calma, cachorro. E todo mundo vai pro mesmo lado, os dois times? Porra, é? É melhor? Vai em meio.
Ok. Não acredito. Essa porra. Ressoca só. Ah, Ressoca tá aqui comigo. Ô cachorro, dá cobertura lá à esquerda, cachorro. Tem um na esquerda sozinho, nosso. Meio, meio, cuidado. Meio. Agora a direita tá sozinha. Gente, olha o mapa, gente, olha o mapa. Tô na esquerda. Cara, desgramada, cara. Yeah. Olha o mapa, olha o mapa. 5x4 pra nós. Os outros 5x4? Tô cobrindo a esquerda aqui, ok? Boa, mutante. Cachorro, deixa o mutante aí, cachorro. Deixa o mutante aí. Vai pro outro lado, cachorro. Deixa o mutante aí. Eu posso fazer porque é um pouco... Surge! Surge no meio, arriba. Escondido. Ok. No meio? É um fungo no meio escondido. Acima, na parte de cima. Um fungo escondido na parte de cima, no meio. Cara, tem que pegar o Seeker, hein? Comigo. Seeker. Já lo maté. Ok. Medio despejado, medio libre. Cachorro, olha pra esquerda, tem um morreu lá na esquerda, ó. Um morreu nosso na esquerda. Morri, mas matei o sniper. Fica aí, Goro, fica esquerda recuado. Goro, não avança. Ressoca sozinho, hein? Cuidado. Eu tô em medio. Guardião, esquerda. Pastor, cuidado que você tá com delay. Sique, esquerda na barra. Não castou. Voltou. Segura. Boa, ganhamos. Bueno. Segundo. Vamos. E esquerda de novo. Bateu. Castor e arma X esquerda. Restou que Goro direita. Ok. Ok. Cérebro, ajuda o Castor. Ajuda o Restou que o Goro. É. Tênis 3 esquerda. Tênis 2. 3. Então, bueno. Opa! 2. Sala pro Seeker. Seeker. Ressoca, Seeker. Ok. Castor. Isso, mano. Seeker. Mata ele, cachorro. Ele tá parado. Ai. Seeker na mira da base. Tenta marcar ele, cachorro. Quando ele voltar. Comigo, arma de fica no castor. Tô marcando. Vou ver. Goro. Bueno, Goro. Vamos, Goro. Tá. Comigo. Tênis esquerda, base, nômade base. Dois nômades, esquira. Já, ok. Dois nômades e um... Nômade no meio. Seeker, medio. Bueno, foi, Hisoka. Pega o bastão. Nômade, bastão de minigun. Ah, tem outro nômade. Bueno, Castor, sai daí, cachorro. Castor, sai daí. Matei, o mapa, pô. 10 segundos, 4 kills. Recua. Recua. Aegis, cachorro, Aegis. Recua. Bota aí. Isso. Boa. Bueno, Ios domina. Buena. Bueno, Goro. Ah, muito bem. Faz teu nome, porra. Ah, manito. A latica de minha irmã é tua, manito. Não foi, agora eu tô esperando. Agora é bom snipe. Cachorro, já pega o Eclipse. Tô indo esquerda. Vou direita. Direita, Goro e Hisoka e Celebron. Esquerda, Machis e Castor. Caraca! Já foge pra esquerda, vou pra direita. Isso, vai com os meninos, Castor ou Celebron. Já tem três lá. Surge ali, viu? Dong de Surge. Surge esquerda. Surge meio. Quebrado, isso. Quebrado. Castor, ajuda o Celebron, Castor. Boa, Castor. Boa. Dois esquira, mais um. Dois esquira. Quebrado agora. Bueno. Opa. Me viram? Cérebro, cuidado. É, esquerda sem visão. Sique na esquira. Marcado, direita, nômade eclipse, direita, nômade eclipse. Vai com ele, cachorro. Vai abrindo. Dog quebrado, tá?
Taker? Outro, um tiro. Bueno, lá, Marcis. Nomad medio. Boa, Castor. Nomad no meio. Nomad no meio e esquerda. Tem Seeker no jogo. Nomad quadrado do. Nomad, Castor. Pega esse já. Seeker. Pega esse. Morre. Aí, ele subiu, Castor. É teu cachorro. Boa. Muerto um Fica. Quanto tiro que eu errei? Pega esse fique, cachorro. Pega esse fique, ele vai voltar. Vai. E. Bueno. Boa. Tem dois na base dele na merda. Dois, um esquerda, um meio. Sete kills, 10 segundos. 8. Recua. 5. 4, 3, 2, 1, bueno. Oh, que roba kill. Vamos. Quem tá contigo aí na esquerda? Me lanço. Eu tô pegando visão do meio. Tá. Avança, cachorro, pela esquerda. Tem dois na esquerda, dois certo. Dois esquerda, dois direita. Boa, cachorro. Célebro, dá a cobertura ao cachorro na esquerda aí, que ele tá na merda. Isso foi o que cachorro avançando pela esquerda. Boa. Cachorro, fica aí, cachorro. Vai ter volta, seeker no jogo. Ah, bora. O cara tá me marcando, velho. Mata. Na moral, esse cara tá me marcando, velho. Boa, Célebro. Boa. Célebro, dá no chão lá, Célebro. Dá no chão. Não dá, não. Daqui não consigo pegar no chão, lá. Ah, beleza. Recua. Vamos. Oi, carambas. Aê. Avança. Boa. Ok, 6 kills na frente. Fica esquerda. Não acredito, velho. Como não morreu, cara? Calma. Boa, pastor. 5 kills, 30 segundos. Tá, fecha, cachorro. Vai no último, cachorro. No último. Tira esse escudo. No último era o basta. Não, pô. No último tinha um lá mais pro meio, lá. Sozinho. Oh, o Ricardo pode estar pra trás. 3 kills. 15. Tá bom. 4. 6 segundos. 5. Pera aí. 4. Aberto. Ah, peraí. Tem Tengu! 0. Bueno. Tio Tengu! Buena, equipe. Buena, minha equipe. Vamos. Arma X, jogou muito, Arma X. Boa. Agora os Zoka, os três estão bons demais. Bueno. Castor, joga muito, Castor. Você joga muito.